outras notas vão entrar, mas a base é uma só. Esta outra consequência do que acabo de dizer, como sou a consequência inevitável de você. Quanta gente existe por aí que fala tanto e não diz nada, ou quase nada. Já me utilizei de toda a escala, no final não sobrou nada. Sempre sem nenhuma, fique numa nota só.